E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal em Ciência X. Meu nome é Luiz Henrique. Estou aqui galera com o jogo Dragon Ball Legends. Bom galera, vim fazer um tutorial aqui para vocês de como concluir essa missão, né? Deixa eu mostrar para vocês. Raize 5 Character to Adapt. Bom galera, aqui no caso ele só tipo tá pedindo para você melhorar o seu personagem, tipo dar um class up, né? O class up é quando você melhora ali o seu gráfico. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Quando você melhora aqui, ó, seu gráfico, aqui tá pedindo para dar um class up, você precisa melhorar 20 desses quadradinhos aqui, certo? Aí você consegue dar o class up. E quando você dá o class up, o seu personagem ele vai do nível 300 ao 600. E quando você dá o class up de novo, ele vai do 600 ao 1000, certo? Então lá aquele raiz 5 character adept é você fazer isso. Você precisa desbloquear aqui o nível do seu personagem para ele do nível 600 ao 1000. Beleza? Aqui no caso, o meu Shellot, ele está no nível 600. Então eu vou concluir aqui o gráfico dele, tá? Para me dar o Clesar. Concluir o gráfico não, tá galera? É que nem eu falei aqui, ó. Aqui no caso tá pedindo para mim desbloquear 20 desses quadradinhos para mim conseguir dar o Clesar, certo? Então, deixei lá em missão. Aqui é a missão. Deixa eu carregar aqui. Espero que não tenha ficado confuso, galera. Ó, aqui no caso ele tá pedindo 5, certo? Eu já tenho 4. Então agora eu vou dar o class up lá com o Shellot pra ver se vai concluir 5 aqui, certo? Vamos lá. Character Sobus. Aí eu vou escolher o Shellot, confirmar. E aí eu tô no gráfico aqui, certo? Então tá pedindo 20, galera. Então eu costumo dar importância para esse gráfico aqui, certo galera? Critical, né? Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar daqui ó, do começo e vou até lá, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Falta 12 então. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17. 17. Deixa eu ver se tem algum outro que eu vou dar importância. Ah, tem. Esse Strike Level. 17. 18, 19. 20. Ó. Aqui no caso eu já consigo dar o Class Up, certo? É só dar OK aqui e confirmar. Que aí eu vou conseguir dar o Class Up que já tem 20 quadradinhos aqui já selecionados, tá? Mas só que como eu quero chegar até o Strike Level, então eu vou ir para 22, certo? 21, 22. Então eu vou dar um OK. Aqui no caso eu tenho todos os as Rising Souls aí que eu precisava, tá? Para mim poder fazer esse procedimento. Então só vou clicar aqui em Soul Blast. Beleza? Então galera, ó, agora desbloqueou aqui a opção Class A, certo? Então vamos lá, vou dar o class up. Ah, vai faltar a Rising Soul de 2 estrelas, aquela amarelinha, né? Então vamos lá buscar. Pra mim já ir direto numa batalha onde eu vá ganhar ela, eu aperto aqui galera, How to Get. E aqui ó, tá mostrando a primeira ali, a Rising Soul de uma Rising Soul Yellow de 1 estrela, eu tenho que ir nesses 3 locais aqui pra pegar ela. A de 2 é nesses 3 locais. E na terceira, nesses 3. Cadê? A terceira não mostra. É só de 1 e a de 2. Mas tem outros que mostram de 3, tá galera? Bom, como eu tô precisando da Rising Soul de 2 estrelas, então eu vou aqui, certo? Eu vou nesse daqui, parte 1, book 4, chapter 5, hard. Vamos ver. Vamos aqui em reward, pra ver os prêmios, né, que vem.
Então aqui no caso, quando eu finalizo a batalha, eu ganho a Risen Soul Yellow de duas de uma e de duas estrelas, a Risen Soul Blue de uma e de duas estrelas e a Super Soul de duas estrelas Yellow, beleza? Eu vou usar o Ticket aqui, tá galera? Não vou ir pra batalha não, que usando o Ticket é bem mais rápido. Beleza, já consegui 8, então só preciso de mais 2 para me conseguir dar o Class Up lá, beleza? Então vou entrar só mais uma vez aqui. Yes. Tem alguém me chamando ali pra batalha no modo PVP, acho que eu vou lá, tá galera? É rapidão. Vou tomar uma surra aqui. Ah, é o Bruno. Ah, eu já apanhei pra ele hoje, velho, quer me bater de novo. Ele saiu, ainda bem, não quero lutar contra ele de novo não. Eu já apanhei pra ele. Ele tem três Super Saiyajin, velho. Tem o Goku, o Vegeta e o Trunks, velho. Isso é louco. Sem chance. Eu tenho que melhorar aqui os meus personagens pra não conseguir batalhar contra ele, né? Bom, então, agora eu já posso melhorar lá o Shellot, dar o Class Up, certo? Então eu vou aqui em Character, Soulbug. Pegar o Shallot, confirmar. E vamos dar um Class Up aqui, galera. Vamos lá. Ok. Soul Bust. Bom, tá aí, galera. Ó, level máximo de 600 a 1000. Ok? Vamos lá. Vou dar um tap aqui. Então, olha lá. Em menu, galera. Tá vendo que já tem uma notificação ali? Vamos lá em menu. Ó, missão. Carregar, vamos aqui em Zenithian. Então tá lá, galera, ó, concluído aí, tá? Então o procedimento é esse mesmo, tá, galera? Pra quem quer concluir esse procedimento Raiz 5 Character to Adapt, é só seguir aquele procedimento. Você pega um personagem e desbloqueia o level dele de 600 a 1000, beleza? E aí você vai conseguir. Não é só o Shallot não, tá, galera? É qualquer personagem, ok? Você só tem que conseguir bloqueado do nível 600 a 1000, ok? Bom, galera, não esqueça de me ajudar, tá? Deixando seu like no vídeo, se inscrevendo no canal, isso é muito importante, ok? E é isso, galera, vou ficando por aqui, até a próxima, valeu, fui!